Mas dá medo, hein? Olha. Esse aqui é a Praia Vermelha. Praia Vermelha, né? É uma reserva do parque. Reserva do parque, ah, tá. Conhece a região já aqui ou não? Não, não. Primeira vez? Primeira vez, primeira vez. Não, já tive em Santa Catarina, mas primeira vez em Penha. O tempo tá bom, né? O tempo tá bom, é. Tá. Essa aqui é a Praia do Monte. Praia do Monte. Não é o Rio de Janeiro, né? Mas tá bom. Muito bonito. Sinceramente dá medo. Dá medo? Tá com medo aí? Tá vendo? Olha, então volta aqui. É, a montanha russa dá mais medo. Ó, a casinha ali. Ouvindo, né, velho? Até que eu não tô sentindo não. Aqui é Praia Grande. Melhor praia pra visitar aí. É, né? Vai pra lá em Sarras, é uma desconhecida. Depois aqui no monte da cidade. Praticamente é a mesma. Aí aqueles prédios baixos ali já é Navegantes lá no Itajaí. Aí agora não dá pra ver por causa da visibilidade, mas o balneário dentro desse ponto. As casinhas, as casinhas. Ah, ó o parque aí, o parque. Ó a montanha russa. Ó o parque. Beto Carreiro. Ó. Vai mais alto que a torre, olha lá. Olha o estacionamento. Ah, o Beto morava aqui? Ah, legal. Casa do Beto, a mansão do Beto Carreiro. Beto Carreiro. Pô, tem área aqui ainda, né? Que pode construir, né? Tem. Aumentar o parque. 7% da área. Ah, tá vendo?